Qual que é essa? Ah, isso aqui é... Ué, isso aqui a gente jogou já nela. É, já jogamos, já lembrei qual que é. Isso aqui. Vai dar bom. Vamos lá. Cadê? Foi que eu perdi, não foi? Não. Mas nós já jogamos nela já. Ave! Salvei o cara aqui. O cara me segurando, cara, corno. Já vou dar uma olhada aí, só um minuto. Passei. Opa, por pouco, por pouco. Caraca, velho. Tem um cara que tá na minha frente aqui que tá louco ele. Vou segurar ele, ó. Ele me segurou, velho. Sigo no game, sigo no game. Vou ganhar, hein. Vou ganhar, hein. Tô chegando. Tô chegando. Vou ganhar, hein. Tô ganhando, amor. Tô chegando, tô chegando. Passei, passei, passei. Cadê tu? Isso, continua que você chega. Porém, não tem nada. Ué? Ih, tem que abaixar. Vai, vai, pula nele que ele abaixa. Boa! Sai daí! Ai, ai! Vai lá, você tem que pular, não fica moscando não, amor. Isso! Ai! Caraca! Opa! Isso! Pula! Ó, sua frente. Calma, vai, pula. Só vai, só vai. Tem seis, ele vai tentar segurar. Vai logo, Patrícia. Tem outro lado lá, a pessoa passando do outro lado lá, ó. Tem duas linhas de chegada. Fica brincando que nem aquela vez. Você ficou brincando e perdeu. Olha esse aí, parecido. Aí quer ver que ele vai perder, bestão? Ó o outro lá, na outra linha de chegada lá, ó. Vai passar um, vai passar outro, quer ver, ó? Passou um, passou outro, mais um que passar. Ele vai... Marmota. Passamos, passamos. O Jujuba tem calda, as outras não. Ah, esse é aquele que pega calda, cara. Que rouba calda. Esse é legal, esse é legal. Mas esse é tenso, tá? Fala a verdade pra você. Esse tem que correr. Tomara que eu comece com a calda, tomara. Deixa eu ver. Ó, eu não comecei com a calda, eu acho. Eu tô com a calda. Eu tô com a calda também. Roubou meu calda. Roubou minha calda. Ó, três caldas aqui. Uma é minha, uma é minha. Filha da mãe, devolve minha calda. Thank you.
com a cauda? Tô. Eu vou pegar ela de alguém. Ai, tá acabando. Ah, perdi. Puta que pariu. Passei. Perdi. Essa eu perdi. Foi eliminado. Merda, cara. Esse é treta. Passei. Caraca, eu perdi, velho. Ai. Mas isso é só 3 canhões. Agora complicou pro seu lado. Eu vou ter que pegar um. Vamos ver você jogando. Ai, caraca. Não, esse tem 5 canhão. Caraca, nossa. Ai, perdeu, vamos voltar. Perdeu. Mais uma pra fechar. Caraca, essa é treta, hein? Essa não pode esquecer, só porque era a última sua. Essa é treta. Mas vai dar essa bom. Essa é praticamente impossível. Confia. De passar. Não. Nossa, caraca. Impossível. Essa é treta. É bom pra treinar as habilidades. Impossível. Só porque era a última. Vixe. Poxa, o povo tá pisando em mim aqui, é? Ligeiro. Caraca, eu sou muito bom, velho. Que isso? Opa. Ô merda. Que isso, cara? Que isso? Ah, o que aconteceu? Não entendi. Ah, que isso, o cara me empurrou, velho. Tá de sacanagem. Ah, qual foi, cara? Eu cheguei até aqui, não posso perder. Ah, tá de sacanagem, cara. Putz, cara. Eu vou pela beirada. Acho que pela beirada é bom. Ah, que isso, cara? Putz, tá impossível isso aqui. Cara, cadê você? Já passou? Tá lá embaixo, né? Então tô melhor ainda. Ave Patrícia, essa daqui tá foda. Nossa senhora, cara, isso aqui tá treta. Olha só, velho, não vai de jeito nenhum, mano. Ah!
passar, vou passar. Vou passar. Passei. É impossível. Essa ficou muito difícil. Concordo, muito difícil. Essa fase, então... Putz. Passei, passei. Meus dedos até doeu. Caraca, eu tô sendo cagada. Da porta seria legal. Ah, esse aqui é... Ah, tá. Isso aqui é das antigas. Tá. Bora, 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 bora. Tá, vamos lá. Esse é das antigas. Tem um trem aí que fica rodando ainda, olha só. Ah, esse povo é louco, olha só as ideias. Aí é foda, hein? Aí ele quer que você... Calma aí, calma aí. Eu tenho que memorizar. Ó, banana tá ali, melancia tá aqui. Banana tá aqui. Aqui é a banana. Aqui eu sei que é, então eu vou ficar aqui. Ai, meu Deus. Que isso, cara? Tá. Ó, laranja, uva, laranja, uva, laranja, uva e melancia. Laranja, uva e melancia. Laranja, onde eu tô? Ai! Ah! Ah! Tá louco! Que isso, cara? Impossível! Olha o tanto de gente que morreu! Ah, tá de palhaçada! Tá de palhaçada! Perdi!